Aleluia! Vamos comer uma roupa.
está aqui. Marca o senhor. E eu vou contar até três. Quando eu dizer três, a bateria vai parar e você vai dar um brado de vitória. E nós vamos rasgar o céu que Deus ficava nesse lugar. Dois, três, isso vai acontecer. Então se prepara, vai encher o seu pulmão. Transformado, minha tristeza e alegria.